Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, heroes in the hot shell. E aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez vamos fazer a gameplay do Tartarugas Ninja Shredder's Revenge, que é a vingança do Shredder. É, jogo feito pela Dotemu, a mesma que fez o Street of Rage 4. Esse jogo está disponível para PC, Xbox e PlayStation. Tá tendo crossplay de Xbox e Steam, PC e nuvem. Tá? Lembrando, se gostarem do conteúdo, se quiserem ajudar o canal, nosso QR Code está aí do ladinho. Basta escaneá-lo. E eu vou fazer por capítulos, tá? Vou fazer ele dividido em capítulos para ficar melhor. Deixa eu só passar o cabo do controle aqui para não dar porcaria. O jogo ficou muito bom. Ele ficou com um gráfico dos anos 90. Porém com uma mecânica de combo mais atualizada, né? Que nos arremete assim a quem assistiu o desenho. Aí ele tem as... Ele tá em PTBR, tá? Basta você ir nas opções e mudar. Deixa o like, se inscrevam, deixa um comentário aí pra ajudar o canal. Embora então, ó, ele dá uma explicada sobre os combos. Vou só clicar na tela aqui pra ficar em tela cheia. Select your hero. Você tem a opção de escolher até 6 players, né, no caso. Dá pra jogar com os 4 tartarugas aí e o Mestre Splinter. Além, quando você zera a primeira vez, abre o Casey Jones, tá? Então vamos lá, a gente já tá 5 com o Donatello, vamos pegar um outro personagem pra dar uma upada nele. Vamos com o Leonardo então. Let's get our shells and gear. Ele tem toda uma historinha por trás, ó. Bebop, né, pra quem já conhece, é um dos capangas do Shredder. Shredder, no caso, aqui pro Brasil foi traduzido como Destruidor. A palavra Shredder seria muito difícil de pronunciar, né? Então, a gente vai tratar ele como Destruidor. Aí tinha os dois capangas, que era o Bebop e o Rocksteady. Ó, ele passa todo um... Uma ideiazinha e já começa, ó. Com aquela ideia toda de desenho mesmo, desenho que tu assistia na televisão. Ó, tá ali o Destruidor. Tá no canal 6 lá. E aí aqui começa. O gráfico é parecendo que é antigo, mas... Tomei já uma na cabeça, viu? É que assim, o que acontece? Quando você começa um novo jogo... Ele começa mais fraco, ele tem uma barra que ele vai aprendendo, né? Então ele vai ganhando habilidades
conforme ele vai avançando no game. Mas a nostalgia é 100% garantido, né? Quem quiser comprar o jogo, ele tá R$95, se eu não me engano. Vale muito a pena, porque é um jogo pra te jogar com a família, jogar com os amigos, né? Eu até tava comentando isso em live. A gente tava fazendo o que a gente fazia 20 anos atrás, só que cada um na sua casa, né? Que era todo mundo sentar e jogar. Eita, tomei ali, fiquei moscando. E é exatamente isso que o jogo te propõe, né? É aquele beating up, né? Aquele joguinho de passar fase, divertido. Você consegue zerar ele numa tarde. É muito bacana. Tem uma sequência de combos bem grande também. Dá pra aprender e ir fazendo. Tem aquele negocinho de segura duas vezes pra frente que ele... Ó, aqui já dá pra ver que tem um especialzinho. Você abre. E aí você solta o burn. E aí ele te dá umas missões pra te completar. Cada fase tem as suas próprias missões que você tem que completar e desafios. Eu tomei aquela ali, meu amigo. Não sei nem como é que eu tomei aquela ali. Pizza no chão, você pega e a vida, né? Básico, ou nos jogos desse tipo era... No caso deles vai ser pizza, mas nos outros jogos sempre era uma... Um frango, né? Uma maçã, alguma coisa que você pega no chão pra... O gráfico segue aquele mesmo, a ideia de joguinho de 16 bits, né? Mas a movimentação é perfeita, né? Você controla no, tanto no analógico quanto no digital. Você que escolhe qual você quer controlar. É um pro pessoal mais saudosista que gosta de fazer combo no digital ali, né? No D-pad. Consegue usar o D-pad normal, ó. Pronto, ó. Fonte de energia extra adicionada. Ou seja, eu ganhei um... Uma habilidade. Ele tem esse modo e tem o modo arcade com vidas limitadas e continues limitados. Depois, se der tempo, eu faço ele também inteiro. Caí no negócio, mas eu sou um... Aqui é mais pra contar a história mesmo, é o modo história, né? Mas tem o modo arcade. Caramba, tava 60 e poucos acertos e aí o cara me deu uma só. E seguindo o padrão desse tipo de jogo, temos o primeiro boss, né? Que é o Bebop. Temos o especial, a gente tem uma barrinha de especial ali em cima. E assim, ele basicamente é como todos os outros jogos beating up, né? Quanto mais players tiver, mais inimigos tem e maior a dificuldade. Então, o que que acontece? Você sempre vai ter algum tipo de dificuldade maior se tiver mais gente jogando, né? A barra do inimigo é maior, a quantidade de inimigos na tela aumenta. Mas o mais divertido é, com certeza, jogar com os amigos, né? Pô, eu tava no ar, cara. Como é que você me acertou? Ó, abre de novo o especial. E é isso, ó.
As fases duram de 5 a 7 minutos, conforme você for avançando. São fasezinhas curtas, então você consegue terminar com uma certa facilidade. Cowabunga! Aí ele mostra o tempo que você fez, o total de acertos, a sequência de acertos e o total de KOs. KOs são os nocautes. Lembrando, se gostarem do vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal. Ative o sininho para receber as notificações. Se quiserem fazer uma doação para o canal, nosso QR Code está aqui do lado. Aponte a câmera do seu celular para ler, digite o valor e ajude a gente. Tamo junto e até o próximo capítulo.